Fala Moringa, fala Tarcísio. Como é que vocês estão, galerada? Tarcísio Lucena curtiu a stream. Eleven to you, Lucas Henrique curtiu a stream. É o Moringa, né? É o Moringa. Bom dia, rapaziada. Ótima sexta pra todo mundo. Dale que dale. Tudo na paz com vocês, espero que sim. Espero que sim. Mikael Silva curtiu a stream. Espero que sim. Josivaldo Pereira Olha o curtiu a stream. Josivrildos aí. É o nome da lenda, é o homem. É o Josivaldo. Ivan Raíssa Jimenez Virtuoso Olha o curtiu a Ivan. stream. É o Cabeleu. Olha o Diego, Miguel. Bom dia, meu rei. Diego Ai. Marte de Florentino curtiu a stream. Ai. Bom dia, Cabeleu. Como é que você tá? Silvia Douglas curtiu a stream. Ah, deixa eu dar uma compartilhada aqui. Rapaziada, quem puder deixar o likezão e compartilhar, tá? Eu agradeço aí, mano. De coração aí. Você vai me ajudar demais, tá, mano? Cabeleu Júnior Deixa compartilhou seu a like, stream. seu compartilhamento. Deixa um GG no chat, que isso ajuda muito. Muito. Anderson Dantas compartilhou a stream. Bom dia, pra você deixar o like e os compartilhamentos. Você é humilde, cara. Você é humilde, cara. Hoje é. Bom dia, ótima sexta pra nós, né, mano? Se você joga ainda no PC, rapaziada? Nunca soube, né? Como é que eu vou saber agora, né? Eu nunca soube jogar. Como é que eu vou saber agora? Eita, mano, é poeira demais em cima dessa mesa. Your love ain't to you. Pegar um kit, peguei outra coisa. Meu Deus. Lineker Rodrigues compartilhou a stream. Paula Arno curtiu a stream. Valeu, Lenick. Valeu, Paula. Vai abrir as caixas hoje. Ué, que isso, cara? Que isso, cara? Charles Brito curtiu a stream. Que isso, cara? Você quer... Aí você quer me quebrar, né, não? Você não acha que tem um... Você quer me quebrar, não? Desse jeito. Valeu, Charles. Valeu, Paula. E aí, Paulinho, como é que tu tá? E aí, rapaziada, vocês estão bem? Como é que vocês estão? Fala comigo. Vocês estão bem? Vocês estão bem? Nossa, é muito kit. Tudo bom, chama o vibezinho. Meu selo de super fã não aparece, tô triste. Oxi, eu usei o radar, não tinha ninguém. O vibe tá duro. Agora
agora eu não sei se joga com a nova arma ou do G36, mano. Não vou mentir pra vocês. Conteúdo, né, clã? Conteúdo, né, mano? Conteúdo, né, clã? Conteúdo, conteúdo. Você tem as balas aqui em algum lugar. Só não lembro onde foi, velho. Aí fudeu. Aqui. O que vem nessa nova TT? Vem essa nova arma aqui. Que eu tô usando. O carro da polícia já tinha. Juntou os mapas, veio o radar. O pior aqui é que é o lugar mais vendido, mas eu vou fazer isso. Versão bang. Ele tá esperando só pra me dar que é outra. Vagabundo. Vou fazer uma fake ali, mano. Se ele olha. Não olha não, ele matou o cara bem ali, mas ele não vai dar cara mais não. Cadê a rapaziada da live, mano? A rapaziada já tá enchendo a tampa, hora dessa, se almoçar, de estômago vazio. Não é possível. Não é possível que a galera já começou não, a sexta-feira já se iniciou de manhã cedo não. Não é possível. Kaki Mortal compartilhou a stream. Valeu, Kaká. Vou morrer pra esse cara duro, porque ele não quer brincar. Enilson de França Garcia da Silva curtiu a stream. Isso aí, ó, Kaká. Rafael Henrique curtiu a stream. Que imortal curtiu a stream. Júnior Martins curtiu a stream. Valeu, Juninho. Rafael Henrique que compartilhou a stream. Aí. Cara, eu tô me cagando de medo desse cara, não vou mentir. Ele tá muito duro, velho. Gabriel Matheus curtiu a estreia. Salve, Neto Cavalcante. Salve. E aí, Nilson. Boa tarde. E aí, Kaká. E aí, Juninho. Ele não quer brincar, rapaziada. Ele só quer se esconder pra me matar. Eu não vou brincar de ficar escondendo com ele, não. Se quiser fightar, ele apareça. Também não sei nem se ele tá aí mais. Tá frio aí? Aqui tá não, aqui é só calor, tá ligado, né? Aqui é... Olha ele aí, ó. Matou o cara lá do outro lado. E já foi pro outro lado aqui, ó. Esse cara não quer brincar. Teve... O que é isso? É a primeira partida, pô. 10 minutos vivo, já bateu o recorde, pô. Aí. Quer mais o quê? A máquina, um homem, velho.
Onde é que ele matou o cara aqui, ó? Não disse que tinha matado aqui no paintball? Onde é que ele matou um aqui, ó? Matou o cara naquela hora. Graus aí, caraca. Esse cara é uma lenda, mano. Ele mata o cara que você não vê e ainda consegue se esconder. A Lila ali, eu acho que eu achei você. Tony Ferreira. Oi! Oi! Oi, toma! E aí, Tony, como é que tu tá? Tá muito mole então. Que outra, papai? Ele pensou que ia se esconder de mim pra sempre. Hoje PC? É, eu jogo no PC também, pô. Quer dizer, eu tento jogar no PC, né? Abrir que eu tenho como apagar mesmo. Agora é maratona São Silvestre. Valeu, Leandra. Valeu, Vanderlei. Cadê os caras que não tem receba, né? Só quando eu morro, não receba. Vanderlei Sartori curtiu a stream. Só quando eu morro, não receba. Essa rapariga tá com cara que acordou 11 da manhã. Não, porra, eu acordei 8 e alguma coisa, que foi a hora que eu falei lá no grupo. Salve, Leandra. Sarve, sarve. Receba aí, ó, oh, humilde. Valeu, Pierre, valeu, Ari. Aí eu fui deixar a mulher em casa. Fui cortar o cabelo, né? Ninguém viu que eu tô bonito, né? Eu não tô bonito, tô bonito, pô. Cortei o cabelo, ó. Hã? Tom, quem é Reinaldo Giannichini perto de mim? É só mais um, cara. Vou cortar o cabelo e tal. Dá um tapa no talento. Bonitão agora. Que abandonou o console, o que, mulher? Destacou a teste. Que é isso, cara? Eu vou passar uma base então pra não ficar muito, né? Muito destacada. Que isso? Dá pra colocar um outdoor aí de propaganda, né? Brinks, que é isso? Eu só preciso de um carro. O que é aquela moto embaixo? É um carro quebrado. É um carro quebrado. Molha pra iniciar contador de lobby? Que é isso, cara? Faz isso comigo não, cara. Deixa de ter essa maldade no teu coração. Tem um cara naquela casa ali na frente. Fala, Wilson! Wilson Pontes curtiu a stream.
É, o cara matou aqui, eu nem... Ah. Dois tiros de... Três tiros pro cara cair, mano. Que porra é essa, bicho? Oxi. Três tiros pro cara cair, mano. É assim mesmo, jogo? É normal? Eu não acho que seja normal, não. Sem veículo tá foda. Quando vê o cara na partida, ele manda na mesma. Será que ele conseguiu matar o cara daqui? Da sniper? Consigo fogo, caralho, mas não vi o cara morrer. Ah, não, se tiver uma granada, é bom. Pronto, agora o cara virou pedra. Agora o cara virou pedra. Adilson Dexter curtiu a stream. Valeu, Dexter. Mano, que cara estranho do caralho, velho. Eu vou meter o pé, mano. O cara se escondeu. Me atirou, com certeza se escondeu. Entendi, não. Salve, Dex. É filho automático. E aí? Desligado, ele ligou o carro. Tum. Damião Santos curtiu a stream. Valeu, Damião. Tá jogando o quê? A fila aumentando, oxe, mas...
Mais um que meu Deus. Aqui depois vai ser do outro lado, viu? Não vejo esse cara, mas ele tá ali em cima. Vou atravessar logo, porque é isso mesmo, tem que atravessar antes que os caras venham. Tomara que não pegue alguém no meio pra atravessar. André Arruda curtiu a estreia. Fala, Arruda, a água, mano, bem rasinha, cara. Não vai dar pra mergulhar. É nóis, Kaká, tamo junto, hein, velho. Agradeço aí, mano. Ali. Ah não, o carro passou direto. O carro passou, rapaziada. Mano, ligo logo o Xbox, sai daí. Ué! Oxi! Que é isso? Que é isso, pô? Eu jogo nos dois, cara. Às vezes eu jogo aqui, jogo lá, mas ultimamente joguei mais lá do que aqui. Queria subir em cima dessa casa, mano. É, essa caixa aqui não sobe, não. Só por essa aqui, ó. Esse pá. Ele ficou ali embaixo. Ele matou. Ele tá bem aqui embaixo. Capa 3, mano. Ah, deixei o cara pegar aqui pra ele. Cadê o Mario? Dei aqui pro cara, velho. Curtiu a stream. Leandro de Oliveira Fernandes. Onde foi que esse cara entrou aqui? Eu não escutei, você viu, velho? Como é rápido, mano. O cara entrou aqui, eu nem percebi que tinha um cara aqui, velho. Bom dia, depois olha os apps, olha o time, meu bro. Olha o cara ali. Olha o cara lá. Olha o cara ali. Olha o cara lá. Ele vai ficar com o cara ali. Cadê o cara que ele mata? Que ele vai ter? Do carro da polícia é nojento, hein?
Valeu, Deb. Dei. Deb, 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 Deb. Rapaziada, tá com um lag a live pra vocês, não, né? Debi Bexi curtiu a stream. Não, né? Valeu, Reginaldo. Reginaldo Diógenes curtiu a stream. Tá de boa? Show. Agora é hora de encontrar os duros. Sei que tem um pra baixo, eu mais três. E aqui, cara, ali. Agora é hora de encontrar os duros. Tá aqui, que esse cara tá. Matou lá. Na negativa aqui. Tá bem. Demais. Foi eu, o cara ali que matou, e esse cara daqui que tá bem na pontinha. Pelo meus cálculos é isso, mano. Esses dois do lado de lá e eu tô só desse lado. Segundo meus cálculos, né? Ah, ficou só um cara. Morreu no gás. Então, ou é o cara daqui, acho que é o cara daqui que sobrou. E não aberto pra ele. Tira, porra! Não tenho nenhuma smoke, mano. Eu me morri. Morri. Se eu não matar esse cara agora, na saída, na puxada do gás, eu morro. Não sabe onde é que eu tô, mano, eu acho. Boa nele. Pesada, pô, nunca perdi um clutch nenhum. Ficou cego dos olhos ele, pô. Ficou cego dos olhos, pô, ele. Cadê o GG Chater? Gigizada? Ai, primeira partida do dia já foi com Gigizão. Luri Matheus curtiu a stream. Nossa, agora eu joguei o que sei, viu, mano? Aquelas bangs ali se encaixou certinho. Thiago Aguilar curtiu a stream. Turu, turu, turu. Valeu, Thiagão. Cadê o Gigizada, rapaziada? Humilde? Humilde! Valeu, Yuri. É nóis, hein, clã. De novo esse mapa? O jogo tá botando pra descer, mano, esse mapa. Sério. Tá dando assim, ó, pau. Descer rasgando. Ai, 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 ai. Tá
Ah, deixa eu ver o que o Mario Wilkman falou, mano. Eu que eu lembrei. Ricardo Almeida Duarte curtiu a stream. Pronto, já pode fechar a live. Valeu, Ricardo. Já pode fechar a live? É. Já posso dormir despreocupado hoje, né? Pode dizer que não teve win. Pode dormir despreocupado agora? Nossa, velho, tanto de cara, mano. Morrer. Ele tem um sniper pra mim, mas não tem não. Ai. Gabriele da Suni curtiu a stream. Cadê o Gabriele?
Ai, mano, toda vez eu troquei a tecla aqui de botar arma nas costas e daí tá, e toda vez eu tô botando errado, fazendo certo. E aí, Gabriel, como é que tu tá? Cabelinho cortado, sim. Ninguém por perto, não. Cortadinho, cortadinho. Top Sex Brasil. Que isso? Top Six? Top 6 Brasil? Esse aqui dizer que eu sou? No radar mostrou que não tinha ninguém, então não. Nossa, velho, fechou feio, viu? Fechou, foi feio, velho. Ai, ai, e aí, Washington? E aí, Gabriele? Sextou ou não Washington sextou? curtiu a Porque estreia. Nilson disse que já botou uma pinga pra dentro. Não foi, Nilson? Assim ele tava dizendo aí de manhã, sei que já tinha botado uma pinga pra poder acordar. Nem escovou o dente, botou com a boca podre e tudo pra dentro. Nossa, velho, aqui vai ser um saco jogar aqui, tá? Ai, mano! Saito Azevedo curtiu a estreia. Leonardo Saito Azevedo compartilhou a stream. Valeu, Leozinho. Porra. Ai, a grana não foi, mano. A granada não foi, mano. Não faz isso não, granada é comigo, velho. Que isso, granadinha? Aí tu me lasca, velho. Porra. É um bom lugar, mano, pra marcar quem vai vindo, né? Não. Aí, ó. A mesa foi pro outro lado. Ah, mas é um bocó. Quando chegar ali na frente, ele não passa. Curral curtiu a stream.
Valeu, Gui. Ele conseguiu subir ainda. Bem triado, né? Que não passa dali. Esse da chibada da múmia assustadora. Tem que seguir no prédio lá. Só por cima aí. Ué, cadê a rapaziada lá, mano? Será que não notificou? Está meio devagar. Só um segundo, tá, rapaziada? Só compartilhando aqui uma parada aqui para um brother. Rapidex. Um minuto de relógio marcado. Cara, eu uso o HyperX Revolver OS, tá, mano? É o meu que eu uso. O que eu uso é isso, mano. Só mandando aqui um negócio aqui de um G-Coins aqui pra um brother, rapidão. Bora, cabeça de avante. Bora, é rapidão, mano, tio. Olha o cara de bike, mano. Muito sem pix pra mim aqui, mano. Não dá. É muito sem pix, velho. Puta que pariu, mano. Valeu, Thiago. Não consegui, não consegui fazer a envergadura, tá ligado? Não vai. A mecânica do... A física do jogo não deixa eu inclinar mais que isso. Thiago Augusto curtiu a stream. Valeu, Thiago. Tem um outro que caiu embaixo agora, que eu não sei se ele entrou ali. O que ele fez da vida dele? O cara da bike veio pegar aqui, eu acho. Tá. Vinícius Thomas curtiu a stream. Valeu, Vinícius. Vai ter esse cara aqui. Rodrigo curtiu a stream. Valeu, Rodrigo.
Valdemar Neto curtiu a stream. Ah, não deu pra... Ah, não, filho! O que que esse cara tá fazendo aí, porra? Ele tá marcando a bicicleta que ele mesmo deixou, mano. Que fila da puta, rapaz. Vagabundinho, mano. Olha, rapaz, ele tá marcando a bicicleta dele, mano. Eu pensei, ó, uma bicicleta aqui, vou pegar a bicicleta, vou passei pra frente, ó. Ah, rapaz, aí ele ficou marcando a bicicleta, ó. Não marcou nem outra coisa, ó. Ah, não. Que isso, cara. Já tava com 5 kills, pô. Filha da mãe, rapaz. Azar demais, hein, clã. Valeu, Gabriel. A partida tava gostosinha, mano. Tava gostosinha. Anderson Dantas compartilhou a stream. Anderson Dantas curtiu a stream. Tomar uma lapada de café aqui, né? Gabriel Rodrigues curtiu a stream. E aí, Gabriel? Boca de lodo, como é que tu tá? Ai! Que cafezinho gostoso! Ai, que cafezinho gostoso! Oi, meus amigos, estavam com saudade? Meu Deus. Já me fui multado já, toma. Já foi passado? Ai, me multou. Caralho. Caralho. Ele chegou e já foi multado. Já. Opa, e aí, Artigal? Ué, meu Discord bugou, mano. Não tá aparecendo ali a bolinha na frente que eu tô falando, velho? Graças a Deus. Que é isso, cara? Eu tava com saudade de vocês e vocês me recebem assim, pô. Da melhor forma, você quer que nós recebamos o quê? Como? Opa, meu compiche, que quanto tempo, saudade. Eu também tá com saudade. Eu não tenho que fazer esse papel não, patrão. Ah, você bugaste. O que você gosta também gosta, Chigão. Quer dizer, não sei, né? É, não. Então você gosta do que eu gosto, de homens. Ó, aí é foda, mano. Caralho. Ó, o bicho melhorou da gripe, ó. Quem? O boca de algodão aí, ó. Boca de algodão, tá certo. Boca de algodão. Espero que não seja eu, velho. Tu viu isso, mano? Não, o... Norei, pô.
Tava com uma garganta aí. 15 dias aí fodida. Olha 15 dias. Ai, cara. Ai, ai. Artigão. O meu na sua mão. Ó. Oh, não gosto dessas coisas minúsculas, não, meu brother. Não é, não? É, pô. Bora no. No. Novo? Você pode ser. Pode ser também. Pagar a coca hoje? Ah, eu Marcelo vou pagar outra Dantas curtiu a estreia. Ah, se não é ganhar essa, você paga a coca, não, não? Se eu ganhar essa aqui, eu paga a coca. Meto uma dança aqui do Free Fire. Do Free Fire? Caiu um squad de fracos e sem talentos aqui, que, tá? Que isso? Como assim? Ah, eu tô vendo pelo parachute, é verde. É porque é 8 kills, 4 mil, 4 tudo. Vale. Ou se você for desumilde, você pode matar tudo, hein? Não, não, eu não sou. Não faria uma coisa dessa, não. Ué, tá bugado, mano. Eu penso em você também, meu patrão. Vinicinho. Quem acha que eu artei cabeça, deixa eu lá. E aí, Vinicinho, como é que tu tá? Cara, que essa é a música errada aí. Olha o Ghost GMR na play. Ah, mano, nem. Mano, meu coisa bugou, velho. Meu Discord, velho. Eu nem vi o cara, mano. Porra, é essa, velho? Deixa eu finalizar aqui. Vai não dar ghost não, boy. Ah, nada. Eu acho. Coincidência. Deixa eu abrir meu Discord de novo. Olha o Kira na partida, mano. Será que o Kira tá dando gosto no Fama? Cadê tu, velho? Bora jogar junto aqui e resolver umas pendências ali? Ué, eu tô tentando achar os caras aqui, velho. Tá difícil. Não foi pro galpão não, da direita aqui? Não, caiu uns caras no galpão da direita, mas aqui na esquerda também. Caiu, não sei aonde agora. O cara tinha coisa, hein, isso aqui, ó. Eu lutei tudo. Oxi. Agora sim, acho que Thiago Teodosio curtiu a stream. Esse cara, mano, caiu dois squads que a gente não escutou um tiro, mano. Pois é, velho. Que isso, cara? Não, não tira aí pra ver se nós tomamos um tiro. Mas foi um susto. Matar do coração, sai avisa, pô. Cheio de cara, me tortando no pé da minha orelha. Falei, mano. Agora sim, mano. Acho o silenciador aí que eu vou jogar de beira silenciada, mano. Ah, eu acho. Oi, que já... homem de palavra. Ah, mas mano, é a mesma roupa que eu peguei que eu ia ter na minha console. Silenciada. I'm in the mouth of the palavra, ok? Ok, ok. Sumiu o cara daqui, velho. Sumiu os pau no. Valeu, Thiagão. Valeu, Marcelo. Eu tinha bugado, rapaziada, aqui meu Discord. Não tava conseguindo me mutar, mano. Eu não. Sei lá, que estranho que ficou ali. Agora deu certo.
Deu certo. Tô de marola. Pegar esse negocinho aqui, essa gasolininha aqui, a gente vai fazer um... Opa. Kleber Campos curtiu a estreia. Coxa, não é de nada a ver aqui. Casa Verde. Valeu, Kleber. É de garagem? Essa Casa Verde. Embaixo ele tava. Se tiver subindo, ele já se fudeu. Top 5 em Brasília, the best. The best. O cara tem a arte. Cadê o Douglas? Ninja. É, o cara são os verdadeiros. Como se diz? Douglas Oneman curtiu a estreia. Verdadeiros. Genin? Não. Não, não. Zigoto. Olha o Lux. Valeu, Pascoal. Bora, rapaz. Ganha essa pra nós. Eu ganhei uma já. Já tô com uma na casa, tá? Tô com uma dentro da casa já. A outra eu morri ali porque eu tava tentando agitar o negócio do Discord que tava bugado, tá ligado? Eu nem tava prestando atenção no jogo. Mas a outra tava gostosinha, cara. Lá é garantido, humilde. Que é isso, Pascoal? Que é isso, cara? Tem um carro, né, cara? Sabe que você pensava isso sobre mim, não, cara? Ele tava amassando, mano. Aí puxou o... Tava com 11 aqui embora. Ó, ele pegou um AKM. Eu morri. Full 3, mano. Não morri. Fora do gás. Nossa, mano. AKM, AKM. Chupando uma rola, né? Patrocínio com GM. Não caí em cima de nada. Se eu tivesse abrido o tab, eu tinha pegado primeiro. Eu tinha pegado a arma rápido. Vai ser lindo. Ainda vai chupar a rola aqui? 45 só. Beleza. Eu gosto disso, ó. Você vem em cima do... Acho... Ué, não tô entendendo. Que é isso, pô? Essa pergunta aí é muito você forte, hein, mano. Você vai com a cara no ferro? Ah, o Costa. Subiu o morro. O cara vai chupar rola lá de cima. Impossível. Escudo dobrável. Peso 40. PV. Eu vou subir aqui no ferro. Vou ficar aqui no ferro. Ué, vou subir no ferro, né? Vou subir no ferro da frente aqui. Caralho. É, mano. Tem que subir mais pra frente porque o cara do morro ali pode me ver chupando a rola ali em cima do ferro e me matar. É, mas que gosta de me ver nisso. Porque tu só fala nisso. Tu tá escutando? Só fala em... Segurada. Em bola, bibola, né? Segurada na rola enquanto... Oh. Ou com picha pra gostar de rola, viu? Não, é bem isso aí, não. Calma. Parei. Não, Family Friend é as crianças tão... Que isso? A gente atira nem? Não. Cara que gosta de roupa, rapaz. De roupa, né? Porra! Vou te falar, hein, cara. Gosta de uma roupa, rapaz? É. Gosta de uma roupa que eu vou te dizer, cara. Não, pô. Eles estão falando muito disso aí. O Family Friend vai embora, pô. Tem criança na sala, pô. Tem um carro laranjinha ali. Tô vendo dois caras se aproximando. Minha marca exatamente.
tomou tiro, foi rasgado no meio do trajeto. Parou lá. Nossa, quase. Ai, caracas. Mano, eu acho que o PUBG é a primeira vez que faz coligação com outro jogo, né? Que é o Assassin's Creed. Vocês lembram de algum outro jogo que eles fizeram coligação, que você compra roupa? Ah, o Uncharted, né? Lá nas antigas zonas tem a coligação com o Uncharted também. O Uncharted 4, né? Que tem aquela roupinha do cara principal que você joga com ele. Que é do PS4, ele fez uma coligação lá no PS4. Eu não sei se chegou a vir pro PC, mano, essa roupa, mas lá no PS4 tem. Do Uncharted 4. Lá em 2000 e... Foi em 2017 mesmo. Horizontal também. Não, Free Fire não, pô. O PUBG não teve coligação com o Free Fire. Coligação que eu falo em questão de tipo, trazer coisas de outros jogos pra dentro do jogo, tá ligado? Valeu, Matheus. Tá vindo muito carro. Tá vindo a tropa. Tropa do seu Zé, mano. Tá vindo aí, ó. Caiu no carro, hein? Foi rasgado, hein, pra caralho. É teu aí. Valeu, um cara. Quer isso? Quer um Pix? Pois tu vai ficar querendo. Luca Melo curtiu a stream. Tá vindo mais, tá vindo mais. É a tropa, tá mutado. Já tomou um monte aí, Nono. Tá indo pra tu. Boa. Obrigado, vai. Tamo junto. A stream. Duro. Kleber Olivier curtiu a stream. Tá vindo mais, vai? Não, esse aqui eu tô atirando lá na treta. Lá, mano, só eu, Thiaguinho, eu já joguei, mas não. Tô dando os outros cara lá. Foi muito minha vibe, não. Minuto. Sem pino na. Na Beril, velho. Tô de 2x. E aí, Kleber? Sem piro, tira o dano. E esse tiro costa aí? Um foda de rolar costa. Tô vendo. Eu não vi ele ainda, não. Não vi ele não, mano. Turu, turu. Pra cá, não tá não? Ganhei uma partidinha hoje, Club, de manhã cedo. A primeira partida do dia foi o win. Você tem que ver o jeito que você matou. Você tem que ver o jeito que você matou o Juan. Henry Costa virou Apodor do Cabeçal. Eu tenho que ver o jeito que eu matei o Juan? Como assim, ô Kevin? Me explica, aqui, me explica. Quem foi que virou apoiador aí, mano? Que. É, deixa eu ver aqui. Rua. Valeu, Henrique. Obrigado aí, mano. Henrique Costa, mano. Valeu pelo apoiador aí, meu rei. Tamo junto, velho. Obrigadão aí, cara. Tá? Tamo junto demais, mano. Vou pro gás, eu acho. Humilde, velho. Henrique, se tu quiser entrar no grupo dos apoiadores, tá, mano? Eu tenho um grupo exclusivo pra. Pra apoiadores. Lá tá tendo campo, velho, numa grana moada, hein? Eu vi. Moacisseco curtiu a stream. Fiz o Rick Boy virar apoiador desse lixo. Tá passando tudo nadando lá. Cara, tem peixe? Tem peixe? Eu acho que sim, né? Cheirando com a mira de ombro, esperando ele descer. Não, mas eu tenho que ver. Eu vi se foi eu que fiz, porra. Mas eu fiz meme isso aí, velho.
Não foi ontem? Eu fiz, pô, eu fiz de propósito, velho. Ué, Kevin, não entendi não, pô. Eu vi, eu que fiz, pô, eu fiz de propósito mesmo. Eu dei a cara. Se você tá falando é porque você viu, talvez você viu a live, né? Eu dei a cara aqui, ele me rasgou, filho. Ele me humilhou, deu só capa. Eu fiquei ali no vermelhinho, aí eu pensei, eu vou ser besta e vou morrer? Eu vou dar um cheiras, meu brother. Você vai embora mesmo. Botei só um cheirinho, botei de mira de ombro e matei ele, pô. Se eu tivesse esperado do FPP, da vida que ele me deixou, eu tinha morrido, pô. Tá doido? Tinha morrido, pô. Diego Santos curtiu a estreia. Ah, ele ficou puto. Ah, mano, mas tipo assim, velho, tu tá ligado, né, Kevin? A gente também, não só eu, você também às vezes pega o cara que faz isso, tá ligado, mano? Então, tipo assim, o cara tem que ter consciência que, tipo, ele também pode fazer o mesmo, tá ligado? Ele pode usar, mano, tá ligado? Cadê os amigos de squad? Nem estou jogando, entrei só pra dar um oi pra eles mesmo. Wellington Silva curtiu a stream. De boa, pô. Tá ligado, mano? Tipo assim, você tá ligado, mano. Você joga no console ao mesmo tempo que eu, mano. Às vezes você pega o cara e faz isso, mano, tá ligado? Eu pensei, velho, não dá nada, tá ligado? Faz e pronto, mano. E é isso, mano. Mas eu imagino que ele deve ter ficado puto, tá ligado? Imagino mesmo que ele ficou puto. É assim mesmo, mano. Uma hora o cara... O cara deixa os outros putos, uma hora o cara fica puto, mano. E a maior besteirada, mano, esse negócio, tá ligado? Tipo, eu amadureci, tá ligado, pra isso. Eu também pensava que nem ele, talvez que nem você, que nem muitos. Que o cara tem que jogar FPP, tá ligado? Vai estar com os caras de longe. Eu queria jogar full cheiradeira na maldade mesmo, mas não consigo puxar a mira errada. Então, mano, eu não jogo porque eu não curto, tá ligado? Nossa senhora. Que bala, hein, mano. Ó, o Kleber veio pro PC por causa disso, tá ligado? Não queria mais jogar TPP e comprou um PC. Vendeu o PS5 e comprou um PC, tá ligado? Então, tipo assim... É radical o cara dizer assim, ah, é radical, o cara falar, ah, mano, tá achando ruim, compra o PC. Não, eu acho radical, tá ligado, você falar dessa forma. É muito radical, saca? Mas, tipo assim, velho, infelizmente a gente gosta de jogar de um jeito, mas nem todo mundo gosta de jogar do mesmo jeito, mano. E a gente não pode obrigar a galera a jogar do mesmo jeito, tá ligado? Então, tipo assim, mano, se o cara não tá querendo só passar raiva, o cara tem que usar, mano. O cara não usa pra dirigir, tá ligado? Então, tipo, quando eu vejo que a situação tá ruim, se é de eu voltar pro lobby, eu pego e boto e pronto, mano. E é GG, mano. Tá ligado? Os caras usam coisa que não pode, usa strike pack, MT, cronozinho. Ah, mano, perdi meu high ground. Saber que ele queria pegar meu Pix. COD é Harry Potter. É, jogar COD é Harry Potter. Pior que é mesmo, mano. Até agora eu me enrolei. Não, me enrolei, não consigo sair daqui ainda. Diego Carvalho. É um trouxa, gastou as balas tudinho. Oh no, man. Bro, man. Bro, man. O brabo e o brabo, um M curtiu a stream. Turo.
Turu, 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 turu. Turururururu. Acabou a balinha, foi? Acabou. Para de dar desculpa, você cheira. Eu cheiro, mano. Eu cheiro. Tu cheirais, não cheirais. Já deu certo? Ô, Mário, tá feito a conta. Ô, brabrinho. A conta lá do menino ainda tá com o mesmo problema, tá, mano? Eu ia te falar e esqueci. Acabei de esquecer de te dizer, mano. Tá com o mesmo problema ainda. Saca? Tem outro ainda, eu acho, hein, o meu sócio. Pera aí, que eu vou te passar lá, mano. Agora vamos pegar um embalo. Tem um de 24, saudade, mano. Saudade do tempo. Caraca. Velho, momento. Pronto, liga lá. Depois fala no WhatsApp comigo, vai me lembrar. Mário Rio, que tá aí, Mário. Já foi feito, tá, mano? Entra lá na tua conta, já tá lá. Depois eu mando a foto. Eu já tô com a foto aqui. Acaba a balinha, acaba a balinha. Angélica Antônio Giliardi curtiu a stream. Valeu, Mike. É nóis, pô. Que isso, cara? Tá ligado que nós é a mesma coisa, velho. Alguém aí, pivete, ó. Tá de 4? Tá no outro. Ai, ai! Ela acertou mesmo que eu ia acertar. Pegou. Tomou no peito, morreu costa. Caralho, ele tomou a minha no peito e morreu costa. Filho da mãe. Acho que eu vi ele ali. Né? Ó, balão, velho. De... Você não me viu? Achei que tô. Tô vendo coisas, mano. Tô vendo coisa ao caralho, ele mesmo. Jonathan Irenichi curtiu a estranha. Valeu, Jonathan. Eu não sei onde ele tá, mas eu sei que ele tá ali, mas eu não consigo enxergar o box dele. Sobe, mano, a pedra ali. Vai subir ou morrendo. Olha, ele abriu no outro lado e eu não vi, mano. Marcos Almeida curtiu a stream. Caraca, velho. Jogando solo, por enquanto, sim. Valeu, Marcos. É, mano, eu vou morrer porque esse cara que ele já mudou de pixel, eu já não vejo mais ele. O cara é um deus da rotação. Eu não sei pra que eu vou preparar desses gás aqui, mas pra fightar com esse maluco. Ainda bem que ele errou, mano, pô. Caraca, mano, esse cara ele se esconde muito bem, me vê rápido, velho. O que pode? Desgraça, mano. A minha moto, velho, não dá não. Jefferson Melo, não consigo ver o cara fightar. Valeu, Jefferson. Ele me acertando se eu chegar na moto, né? Jefferson Melo compartilhou a stream.
Ele não foi embora. Mano, meu teclado tá enganchando, cara, em alguma coisa. Eu não tô conseguindo fazer duas funções ao mesmo tempo. Tá enganchando, velho. Vamos embora, eu quero que esse cara se foda se não tiver me marcando. Também já foi embora, salve! Caiu, morreu direto. O cara embaixo, dois caras. Olha na minha frente. Parou. Meio da frente. Rapaz, tu viu, mas cara demais, cara. Que faz assombrado agora, né? Eu vi só a labareda de fogo do cara ali. Bem ali eu vi ele atirando lá e lá. Tomou um e correu. Olha o outro lá em cima. Rapaziada, não esquece de deixar o like, hein, mano. Você jogou certinho, meu querido. Eduardo Lunardi curtiu a stream. Valeu, Eduardo. Valeu, Jonathan. Jonathan Henrique curtiu a stream.
Fuck you, bro! Bitch! Porra, mano! Como é que o cara joga desse jeito, meu irmão? Me diga aí, cara! Porra, meu povo! Não, não, não. Pelo amor de Deus, cara. O cara não dá um... O cara tá, sabe que eu tô ali. Faz é tempo. O cara não tem coragem de ir fightar comigo e fica aí, mano. Olha isso. Não, não, mano. Filha da puta, cara. Meu Deus, cara. Fala, fala o Alex. Mano, eu tô jogando EU, mano. Tô jogando EU. Tu já tá com nível pra jogar? Que caracas, mano. Minha partidinha tava tão gostosinha. Eu tava com quantas kills, velho. Ingrid e Bruna Rodrigues curtiu a stream. 5 kills, mano. Que merda, hein? Qual nível tu já tá aí, Ingrid? Ah, esse horário é... Tá acompanhando bem. O horário é só bot. Você ganhou quantas hoje, Rob? Cara, foi tantas que eu até perdi as contas, mano. Eu acredito. Que tá seu KD? Oi? Quanto é que tá seu KD? Só que a hora que eu tava assistindo ele ganhou 5, pô. Aí, seguidas. É. Eita. O outro ali vai morrer, ó. Cara, tá curtindo aqui, ó. Ah, ele correu. 41? Aí. Não, então tu não tá com nível pra jogar ainda não, pô. Pra não cair com bot, tu tem que estar nível... Puxando? 130, mais ou menos, aí para de vir bot, pô. Tem um cara bem bobinho aí. Isso, é esse cara mesmo que eu ia falar. Nível 41, vem só o bot, tá ligado? Não, ele tava bem bobinho ali passeando, aí eu tô assim... Se tu jogar squad, é que vem mesmo. Solo, ainda vem alguns play que tá iniciando, tá ligado? Do mesmo nível que tu no PC. É, foi lá, já não tem HI. Tu não chegou lá me acompanhar no início que eu comecei a upar minha conta não, velho? Só vinha bot, mano. Tá ligado? Só vem bot, mano. Eita, no porra. Level baixo. Quando tu chegar aos 120, no início tu vai pensar, porra, tô amassando os caras. Sabe, acho que o cara veio pra cá, ó. O meu pensamento do quebrado, todo mundo que veio pro PC assim, que veio jogando, a gente jogou tudo junto. Tamo amassando, tamo amassando. Quando chega no level 100 pra cima, vem. Se for solo, aí talvez não, mas se for squad duo, aí vem bot pra caralho, vem. A partida starta com 60 bot, mano. O cara tá com 1 de vida, velho. Em squad, e aí é que está também com muito bot. Sabe o que é que tu faz, mano? Faz que nem eu, velho. O que é que eu fiz, o Alex? O que é que eu faço, né? Eu pensei, pô, não tem solo SA FPP. Baixo no ping, mano. Lá, onde o que eu faço, tá ligado? O que eu faço todo dia é isso. Eu jogo solo pra mim ir treinando, tá ligado? Porque como eu não sei jogar bem ainda, eu não quero atrapalhar a gameplay de ninguém, tá ligado? Então eu sempre fico tentando jogar solo, tá ligado? Pra poder não atrapalhar ninguém. Por isso que eu jogo mais solo, mano. Eu jogo assim, squad, duco os caras que já jogam, porque eles são bons, eles me carregam, tá ligado? É por isso que eu gosto de jogar solo pra me aprender, me aperfeiçoar. Entendi, né? Eu tô aprendendo, tá ligado? Eu entendi. Eita, pô.
Bom, é o que eu faço, né? É o que eu faço, né? É uma dica, né? Cara aqui. Porque PC é muito difícil, é diferente do console. Nossa, quase vai matar eu. Qual é teu PC, ô Alex? Qual foi que tu botou, mano? Da hora, velho. Tu falou mesmo que tava montando. Valeu, Júnior. Qual é teu config que tu tá usando? Tu montou. Cai errado demais, mano. Puta que pariu. Tô, vai subir. Vai. Vai tomar, meu patrão. Tá onde, mano? Tá aí. Calma aí, você vai tomar agora. Parece que ia tomar agora. Na varanda aqui, ó. Eu já estou jogando mais suave, o MT salvou um pouco, Raizen 5, dou uma dosada nele, não morreu essa porra. Ah, então. Bem parecido com o meu, só que ele é melhor, isso, a mano. Fonte. É, ele tira fez... correndo mesmo o meta, né? Olha, velho. Tô... Que virada assassina. Só tem bot, né? Que virada assassina, mano. Cadê nesse cara? Começa o T-Play depois das 4, né? Não, 3, 11 horas para as 17. Ah, porque já está ranqueado. Que virada assassina, né? E as partidas normais já estão mais duras. É um entendedor do PUBG. Não sabe que existe no King. Cara, simplesmente. É o analista de PUBG. Opa, Destonzinho nem jogou hoje, Deston, hein? Não, primeira vez que cai Deston. Cara, hoje. Meu amigo. Vou fazer a boa nesse aqui, nesse Deston? Não joguei hoje? Bora, não joguei. Olha, também não. Vou jogar de radar. Caralho, radar mini. E aí? Você tá trolando. Sai pra mim. Mas eu confio. Peraí. Você não confia? Salve, Pablo. Acabei de falar, mas eu confio. Vou ativar minha skin de pro play. Ih! Tô puto. Isso é tudo aí. Tirei até a roupinha. Olha a roupa que eu botei. Mano, mas a gente vai ganhar, né, mano? Só tem bot. Só tem bot. Ai, ai. Fica ali, cara. Daniel Ribeiro, Pickler, é um. Sua estreia. É um? Mano, o que tá parecendo que é... Bate o vibe. Eita, mano. Em 50 eu vou aparecer na live e ninguém fala nada. Quatro conversas. Aí. Vou embora. E aí, Daniel, como é que tu tá? Ah, mano, esse cara não quer fightar não, hein? Sério.
deu um kit, mano. Oh, kit não, correto. Zombies e já curtiu a stream. Ah, vacilei. Boa, o cara jogou muito. Merecimento. É verdade que o som do jogo no PC é mais lindo que o console mesmo usando o mesmo fone, é. Te mandei um vídeo de como ficou meu PC. Opa, na hora. E aí, ô Danzira? É o brabo, mano. Valeu, Halis. Era pra mim ter pegado essa sniper há muito mais tempo. Vacilei. Se tivesse pegado ela há mais tempo, tinha feito a boa. Tchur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 
1200 eu tô usando. Fácil, cara. Merda, mano. Não tá nada de que tá agora. Sai, vem mais ali, gente, aqui. Gustavo Lima curtiu a stream. VR de Oliveira curtiu a stream. Valeu, velho. Valeu, Gustavo. Vai que tu sai vivo, né? Tauan Santos curtiu a stream. Valeu, Tauan. Tamo junto, hein, rapaziada. Clã, deixa o like aí, mano. Falta aí 20 likes pra 100, mano. Fodeu, hein, mano. Tem mais pra onde ir, não. Rodrigo Ribeiro curtiu a stream. Valeu, Rodrigo. Jogou daqui, mano. Ó, meu teclado às vezes dá uma enganchada, mano. Uma enganchada sinistra, velho. Ó, tá vendo? Enganchada sinistra. Essa é poeira, mano. Humilde de bom, cara. O que é que eu faço com essa vida? Sem colete, com capa lascada. Adriana Tatarevic curtiu a stream. Ué, o Nono saiu? Uhum. Tá. Vou. Deixa eu puxar no cara aqui, já tem dentro do meu prédio. Ah, matei ele, vou quitar. Ah, tá vindo outro em seguida na escada. Alessandro Barroso curtiu a stream. Turu to lobby. É o mesmo, né? Oi? É U ainda? Ou já tá no SA? Deixa eu desligar só meu noping aqui.
Tá almoçando, velho? Tá batendo prato aí, pai? Toma. Valeu, Anderson, valeu, Pedro. Então, quando eu comecei o pub do console, o game já era velho, já não era fácil de jogar. Então eu aprendi na garra. Então, PC vai ser do mesmo jeito. Acabei de fazer a hora. Pior que eu. Acho que era BR. Ganhou quantas win? Do 1. Sim. Não sei quando nós ganhamos hoje não, sério mesmo. Teve várias também que a gente ficou do finalzinho, não finalzinho. Lembro, né? Eu ganhei só uma solo até agora. Hoje. É, mas eu tava jogando só solo. Achei que você tava no console. Não. Eu tava jogando solo, pô. É, eu acho divertido jogar solo. Assim, eu acho bom porque o cara vai se aperfeiçoando no solo, hein? É, né? É, porque tipo, você não atrapalha a gameplay dos outros nem nada e você vai pegando as manhas. Já é o. É o bot, já é o. Um beijo na boca do bar. Menos 10 win, gente, deixa o like pra fortalecer. É, falta 15 likes pra gente bater 100 ainda, tá? Tá difícil hoje, hein? Tá difícil, hein? Pierre Oliveira curtiu a stream. Valeu, Wanderson. Tamo junto, hein, rapaziada. Caraca, mano. Bora, basezinha, meu patrão. Quem manda é você, meu chefe. Tô agarrado em você. Cara, eu abri ontem lá, vibe, 72 mil G-Coins no, na caixa da MX4. Eu acredito que eu tirei só uma, cara. Consegui deixar só level 5. Hã? Uau. Ah, M24, pô. M24. Sim, isso. Deixei. Consegui deixar level 5 ainda, M24. Aqui ou lá no Não, lá. Aqui não. Curtiu a stream. Eu me levo aqui, eu tinha sido. Apesar que eu poderia fazer aqui também, né? Não foi na minha conta. Pra cima. Não tem nada aqui na questão.
Tem colete 2 aqui, vai. Cadê o do dele? Tá aqui com nós? Não. Deixa eu aumentar a tua voz aqui, então. Me abaixo. Agora sim, meu compicha. Mano, essa essência é do console, tá, Rodrigão? Essa essência é do console, mano. Sim. A do PC eu não tenho ainda não, porque, né, a essência do PC é... Todo dia eu mexo, mano. Tô em fase de aprendizado, né? Aí não tem como. Todo dia é uma essência nova. Tá ligado? Porque no PC, quando eu ajeitar, né? Quando eu conseguir ter... Pô, essa é a essência, tá ligado? Aí eu tá vou me olhando aí, meu patrão. Tá, alguém tá vendendo a minha cabeça aí? Aí eu vou e... Tá vendendo a minha cabeça aí, né? Não, não, jamais, pô. É bom... Não, sai de perto de mim, mano. Sai de perto de mim. Tá... Não, pô, não vendo, vendo não, vendo não, pô. Tu quer o cheese aqui, ó. Dessa seis aí. Ah, humilde. Não, minha cabeça, não? Não, vendo não, vendo não. Depende, né, mano? Qualquer 10 contozinho. Sexta-feira, tá doido, hein? Olha, olha, toma! Olha, chegou o maior comprador de cabeça. Fala, quanto é, Renan? Diz. Que isso, vai, vizinho? 5 meu, 5 teu, porra. Não, o cara não vai fazer isso, não. O cara não vai. Olha, acho que tá na torre, mano. Escutou? Tá, tá. Arranca o capa dele, meu brother. Não dá pra ver daqui. Nossa, ele tá bem no meio, mano, pelo barulho. Deixa eu botar vocês aqui na AKM que eu vou marcar ele pra tu. Ele foi mal, ele não. Gabi. Vai tomar. Vai, meu patrão, só para pra tirar, vai. Vai, é isso, isso. Vai. 40, vai, é, mano, a cesta tá no 45, tá? Mas é que nem eu tô dizendo. Rodrigão. Tira! É tipo, minha essência, cara, não é parâmetro, tá ligado? Tipo, literalmente não é parâmetro. O que eu tô aprendendo ainda, tá ligado? É o mesmo, remake, tá ligado? E assim fica, mano. Caiu. Tem uns caras do lado aqui que já deitou uns dois, eu acho. Ela tá na sede, tá? Esse Klaus aí. Os caras do prédio aí vai agora abrir, viu? Ele. Tem capa nele ali, ó. Abre a minha aqui, meu patrão. Boa. Rasgado. Em cima, você. Foi? Em cima. Na janelinha lá? Janelinha. Tá daí! Não sabe que tu ia errar, não, pô. O Kobe Bryant às vezes é racista. Bobby. Esse maluco preferiu ficar marcando nós do que ajudar. Certo ele. Às vezes o amigo não é o amigo. Oh. Como assim? Pera aí. Como assim? É porque às vezes o amigo não é amigo, tá ligado? Não, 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 não. Que isso? É, meu compicho, às vezes... A vida não é um morango. Ó, tem mochila 3 aqui no loot dele. É muito birico. Ah, ei, Renanzinho, vamos vender o vibezinho, pô. Sai do console, não tô conseguindo, não consigo dar esse PX. Caralho! Cai, fala dele! Fala dele! É o Klaus. Tu tá em cima, né? Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Uhum. Ele tá não, aqui, tu tá futelhado? Tô futelhado, meu pai.